WBR, Dona Maria do Picar. Eu esteve lá, eu pra Ana. A Ana conseguiu quebrar o único negocinho que a gente teve que ir lá buscar. E rapidinho eles deram jeito. Aí ela já comprou uma lâmpada, porque assim, vai nesse lugar e compra tudo, né? A Ana aproveita. Comprou uma lâmpada, comprou adaptador de chuveiro. Comprou o quê? Veda rosca. Você vê, veda rosca é algo muito importante, né? Veda mesmo, segura. E também veda rosca. Comprou tudo na WBR, cara. Fez a festa no WBR, entendeu? O Thiago tá perguntando o que é veda rosca. Você não sabe? Vai lá na WBR pra saber. Não vou te explicar. A Ana comprou um veda rosca pra troca de chuveiro, rapaz. Olha lá que beleza. Vai lá na WBR. O Wilson tá lá. Corintiano, né? Tá feliz da vida aí com o Corinthians. WBR, Avenida Campos Salles, 2322, tudo de hidráulica e de elétrica, tomada, interruptor, cola, lâmpada invocada, tem umas lâmpadas invocadas. Comprei uma lâmpada, Maria. Opa, beleza, nossa, vai iluminar tudo. Oh, valeu, Maria. Nossa, viu que eu fico feliz? Que legal, né, Bruno? Ah, é porque eu tava precisando já há um tempo. De luz. É, você demorou pra falar. É, aí ficou feliz. Comprei, vou comprar ela todo mês agora, você ficar feliz assim. Todo mês o Luiz comprou ela. Porque tava escuro lá. É uma lâmpada, não tava escuro nada. Eu vou trocar, já tinha lâmpada, vou colocar uma outra mais invocada. Tipo essa que aí tá no teto aí, uma bem invocadinha pra pôr, vai ficar da hora. Tá bom? WBR, eba, comprou uma lâmpada! Na WBR, gente.